Você roubou meu golpe final? Tchau! Tchau, tchau! Tempos difíceis, hã? Toma isso daqui! Preciso da sua ajuda. Tá, beleza. Aqui. Vamos segura. Logo com isso, tá? Não vai se levantar.
vez de arregaçar as mangas. Vamos nessa. Tomando dano. Toma aí. Sozinho. Você fica bem melhor de pé. Obrigado. Somos nós. Neto, dorme com essa. Neto, dorme com essa. Neto, dorme com essa. Neto, dorme com essa. Vocês são meu time favorito do mundo.